Saudações a todos, vamos dar continuidade ao nosso básico, modesto e introdutório curso sobre relatividade restrita ou relatividade especial de Einstein. Dando prosseguimento, então, vamos recordar aqui, usufruir do resultado obtido durante a última aula, em que C multiplicado por fator de Lorentz é igual a fator de Lorentz elevado a expoente 2, multiplicado por módulo elevado a 2 do vetor velocidade em 3 dimensões, mais C elevado a 2. Então, desse termo elevado a expoente 1 sobre 2. Vamos usufruir desse resultado. E então, aqui, com base nesta expressão em que a derivada da energia relativística em relação ao tempo é igual à massa de repouso, o fator de Lorentz elevado a 3, produto escalar entre o vetor velocidade e o vetor aceleração, ambos em 3 dimensões. Então aqui C elevado a 2, fator de Lorentz elevado a 2 é fator de Lorentz elevado a 2, módulo elevado a 2 do vetor velocidade em 3 dimensões, mais C elevado a 2. Aqui expoente 1 sobre 2 e expoente 2, com base nas regras de radiciação e potenciação, temos que esse resultado é fator de Lorentz elevado a 2, módulo elevado a 2 do vetor velocidade em 3 dimensões, mais C elevado a 2. Então, muito bem. Vamos tentar escrever aqui a derivada da energia relativística em relação ao tempo como massa de repouso, fator de Lorentz elevado a expoente 3, produto escalar entre o vetor velocidade e o vetor aceleração, ambos em 3 dimensões. Isso pode ser reescrito convenientemente como massa de repouso, fator de Lorentz, produto escalar entre o vetor aceleração e o vetor velocidade, ambos em 3 dimensões, multiplicado com fator de Lorentz elevado a expoente 2. Então aqui nós podemos multiplicar por C elevado a 2 e dividir por C elevado a 2, de modo que nós podemos escrever massa de repouso, fator de Lorentz, dividido por C elevado a 2. E então o produto escalar entre o vetor aceleração e o vetor velocidade. E o fator de Lorentz elevado a 2 multiplicado por C2 pode ser escrito convenientemente como fator de Lorentz elevado a expoente 2, módulo elevado a 2 do vetor velocidade em 3 dimensões, mais C2, entre parênteses aqui. Muito bem, como vamos resolver esse problema? Vamos tentar aqui, vamos escrever a derivada da energia relativística em relação ao tempo como massa de repouso, fator de Lorentz elevado a expoente 3, produto escalar entre o vetor velocidade e o vetor aceleração, multiplicando o termo com o primeiro termo. Aqui nós temos módulo elevado a 2 do vetor velocidade tridimensional dividido por C2, mais massa de repouso, fator de Lorentz, produto escalar entre o vetor velocidade e o vetor aceleração. E então C elevado a 2 dividido por C elevado a 2 é igual a 1. Podemos então escrever o termo dessa forma. Muito bem, vamos escrever então a expressão com esses dois termos, retomar essa expressão. Muito bem, então agora vamos tentar analisar aqui o vetor velocidade produto escalar com o vetor aceleração. Vamos então tentar fazer essa análise desse produto escalar. E então aqui nós podemos calcular a derivada em relação ao tempo, por exemplo, aplicado sobre o produto escalar do vetor velocidade com o próprio vetor velocidade. Isso é derivada por quanto consideremos e admitamos as regras
todo o conhecimento de análise real, a teoria sobre a qual o cálculo diferencial e integral é fundamentado, sob qual teoria, análise real, todo o cálculo diferencial e integral está submetido, né? Então, aqui, derivada do primeiro termo em relação ao tempo, produto escalar com o vetor velocidade, mais deriva o primeiro, conserva o segundo, mais conserva o primeiro, deriva o segundo, derivada da velocidade em relação ao tempo. Nós sabemos que, com base em estudos realizados aqui no âmbito do nosso modesto canal, nós sabemos que o produto escalar entre A e B é igual ao produto escalar entre B e A. Trata-se de uma propriedade de comutatividade para a operação de produto escalar sob contexto do espaço vetorial euclidiano de três dimensões. De modo que nós podemos escrever a derivada em relação ao tempo do produto escalar da vetor velocidade com o próprio vetor velocidade como vetor velocidade, produto escalar com a derivada do vetor velocidade em relação ao tempo, mais velocidade, produto escalar com a derivada do vetor velocidade em relação ao tempo, usufruindo da propriedade de comutatividade para a operação de produto escalar sob contexto do espaço euclidiano de três dimensões. Nós temos duas vezes a velocidade, produto escalar com a derivada da velocidade em relação ao tempo. Temos essa propriedade a ser considerada. Muito bem. Muito bem, então vamos apagar aqui. E então, entendemos que velocidade, produto escalar com vetor velocidade, produto escalar com vetor aceleração é o vetor velocidade, produto escalar com a derivada da velocidade em relação ao tempo, tal como definido na cinemática vetorial sob o contexto da mecânica clássica de Galileu Newton. Muito bem, esse ponto indicando operação de produto escalar entre os vetores. Então, aqui nós vamos encerrá-la nesse ponto e vamos analisar quais são os próximos passos. Então, agradecemos a atenção de todos vós. Muito obrigado.